Já posso começar? Mais uma vez, boa tarde a todas as pessoas presentes. Muito obrigado por estarem aqui. O trabalho que eu vou apresentar hoje é a minha pesquisa mais recente. Peroni, faz a memória. Então eu vou... As pessoas que estavam perguntando ontem e anteontem estavam nervosas, vingança de você, eu também estou agora. Então, ou seja, quem apresentou ontem ficou chateado com alguma coisa chateada, é natural, né? Porque a gente está com essa avidez de compartilhar os nossos pensamentos. É a primeira vez que eu apresento isso aqui para outra pessoa, que não seja a minha companheira, coitada, que é dona de salão de beleza, e fica ouvindo essas coisas e com toda a deferência ouve. Não, você sabe fazer e tal. Então, o que eu estou servindo aqui é uma tentativa de escrever uma tese para o meu concurso para professor titular. Eu ainda não sou professor titular. Eu tive muitas atribulações na universidade de administração, colegiado durante 8 anos, e departamento, e vestibular. Eu agora parei, eu vou fazer o meu concurso e eu não quero fazer aquele memorial. Eu acho uma crueldade as pessoas terem ouvido o memorial. Só meu trânsito na escola de teatro tem 51 anos. Eu tenho 66, entrei lá pela primeira vez aos 15 anos, fugindo de casa para assistir Biederman e os Incendiários, direção de Alberto da Versa, com Ailton Deda no papel central, que hoje foi meu professor, meu amigo hoje já aposentado, e eu vi aquilo e disse, eu quero fazer essa coisa aí. Eu tive um porteiro, seu João, que me deixou entrar porque era proibido, né, de graça, eu fiquei escondido atrás do ar-condicionado assistindo. Isso foi 51 anos atrás, e logo depois, em 73, eu ingressei na escola para estudar, antes de ter lá já trabalhado, fazendo o Alto da Compadecida. Então, fazer um memorial desse, vocês imaginam que é uma crueldade com quem vai ouvir ou ler. Então, o que eu preferi foi escrever uma tese na nossa universidade, não sei se aqui é possível, o professor titular pode escrever uma tese e evitar fazer aquele memorial. É o que eu estou fazendo agora. Nunca li isso aqui em público, nunca compartilhei com ninguém em público, do modo que está aqui. Vocês são as primeiras pessoas, porque eu aqui tenho esse tratamento de vocês todos, então eu resolvi trazer para cá. O título que vocês ouviram, vocês terem ideia do processo, eu já mudei no dia que eu apresentei aqui, faz tempo para Ivo. Então, hoje, a máquina, por favor, não faça isso com nós todos aqui. Sim. Você conseguiu lá? Sim. Só que eu não estou conseguindo, tem que estar indo magicamente assim. Então, isso aqui é mais uma homenagem minha a vocês todos, principalmente Priscila e Ronaldo, né? Eu acho que eu vou ter que usar o mouse, porque ele não está atendendo, ok. Então, o nome disso agora é meu, Imagem e Praxis Cênico Espetacular, Percursos de Visualidades em Corpos Transdimensionais. Eu li porque eu comecei a ler o meu trabalho e eu percebi que a imagem era o que era mais importante da história toda. Então, eu coloquei imagem em primeiro lugar, né? E isso foi provocado porque eu estava pensando, o que eu vou escrever para essa minha tese de professor titular. Então eu comecei a pesquisar autores e eu descobri um trecho de um autor que na nossa universidade lá é uma grande referência, é um professor francês chamado Jean-Jacques Rubina. Ele escreveu Théâtre et mise-en-scène, e as pessoas aqui chamam de A Linguagem da Encenação Teatral. E lá ele diz o seguinte,
Nós tomamos consciência que o que é dado a ver pelo espaço cênico é uma imagem. Descobrimos que essa imagem pode ser composta com a mesma arte que se aplica a um quadro. Ou seja, a preocupação dominante não é mais a fidelidade ao real, mas a organização das formas, a narrativa das relações entre elas, a relação entre cheios e vazios, sombras e luzes. Eu pensei, mas eu já li uma coisa sobre isso aqui, quando eu li Rubini pela primeira vez. E aí eu comecei a mexer lá nos meus alfarrábios e achei onde eu tinha ouvido isso de uma forma diferente, que é em François Edelon. Ele escreveu, ele é conhecido como Apego Brignac, porque ele era abade de Brignac. Então, e ele disse o seguinte, isso em 1715, o Bini disse isso para a gente em 1980, foi um pouquinho antes, né? Então, a gente, às vezes a gente diz coisas assim, que a gente está criando uma revolução do mundo todo, e alguém disse isso 3 séculos atrás. Apego Brignac diz, o palco certamente nada mais é que uma imagem. Eu disse, ok, se essas duas pessoas estão dizendo isso, eu vou usar isso para escrever na tela. Porque eu não vou inventar uma história. Não me sinto capaz de inventar uma história tendo essas duas pessoas escrito isso. E usei isso como provocação para o meu trabalho. O trabalho está muito grande agora, já tem 280 páginas. Eu vou ser 70 aqui, só vou falar de duas. Né? Para a gente poder aproximar de vocês. Então, eu vou fazer, eu vou tentar aqui no mouse, muito sutil, para ver se vai falar, rolou. Então, o meu problema, né? A gente, quando começa a fazer a nossa pesquisa, o nosso orientador pergunta, qual o seu problema? Aí eu vi um moço responder para o orientador, eu não tenho nenhum problema, eu estou tranquilo. Né? Porque, infelizmente, ele esqueceu que essa questão do problema e do conhecimento está em Platão, na República, não é? Quando Platão, defendendo o modo de educação para o cidadão na polis grega, ele diz, olha, se a astronomia quiser efetivamente ingressar no campo do conhecimento, precisa se voltar para o cálculo. Então, Platão estava defendendo a importância do número e do cálculo na formação de governantes. Como todos nós aqui nos governamos, então eu abri essa expressão dele para dizer que a gente precisa encarar os problemas na pós-graduação e definir com clareza que problema é esse, o meu é esse. Que papel o meu trabalho pode desempenhar no contexto da praxis cênico-espetacular? Que leu a minha tese, que teve contato com a minha pesquisa anterior, eu não tinha um espetacular, era só praxis cênica. Eu coloquei esse espetacular para abrir mais o meu guarda-chuva e colocar aí dentro tudo que eu considero que tem qualidade cênica ou espetacular. Muitos desses termos eu não me atrevo a pensamentos modernos. Quando eu uso a palavra moderno, eu não estou apenas falando do início do século XX. Para mim, moderno, eu estou pensando no Renascimento, com Brunelleschi, quando Brunelleschi faz as pesquisas da perspectiva e instala, em minha opinião, aquele pensamento, que é o nosso pensamento moderno, de dizer, olha, eu consigo pensar o mundo. Né? Descartes, eu consigo objetivar, quantificar, e emitir julgamentos sobre o mundo. Descartes ficou muito famoso com esse tipo de observação, porque ele escreveu, ele é um teórico. Infelizmente, Filippo Brunelleschi era um homem renascentista, portanto, ele começou a trabalhar com o Ives, ajudando o pai, mas ele era arquiteto, pesquisador, trabalhava muito com Donatello, e eles pesquisavam encontraram imagens referentes à perspectiva e ele começou a pesquisar. O trabalho dele inicial de pesquisa sobre a perspectiva, em minha opinião, é um trabalho muito
inspirador, né? Porque ele diz, eu sou capaz de observar o mundo, modificar o mundo e representá-lo na sua tridimensionalidade numa superfície bidimensional. Eu consigo transformar o mundo numa ideia e representar visual e graficamente. Bruno Heresse, para mim, era inspirador por tudo isso e, além disso, ele era diretor de teatro. Né? No livro de... Desculpem, 66, começa a bater umas... Quando eu descobri esse nome, eu esqueci, mas eu juro que eu lembro. Bruno Heresse fez essas pesquisas, só que ele não registrou nada, porque ele não era como nós, professor da universidade, ele estava trabalhando. E aí Leon Batista Alberti publicou a pintura e registrou a pesquisa. E as pessoas acham que Alberti desenvolveu o trabalho, que não foi, foi Bruno Heresse. As pessoas esquecem de ler o prefácio e Alberti diz, pô, obrigado ao meu amigo Bruno Heresse, porque ralou por pra lá. Quem não conhece Bruno Heresse, que tem interesse em compreender a organização do pensamento moderno a partir dessa postura do ser humano de estabelecer esse sentido de poder sobre o mundo. Bruno Heresse, em minha opinião, é uma das leituras principais, uma vez que ele não tem texto, observar a obra dele como um todo. Né? Então, eu criei essa janela aí, praxe de cênico espetacular, e aí dentro eu coloco tudo, sempre compreendendo. Tem o praxis na sua origem grega, e tem o senso na sua origem grega, e o tema espetacular também. Eu não procuro inventar nada, já que o que os gregos me deram para mim é suficiente aqui nesse estágio do trabalho. Então, aqui está o texto de Rubin, para quem quiser conferir como ele escreveu. Não é? Tomamos consciência que o que é dado a ver pelo espaço sempre é uma imagem. Claro, todos nós vamos discutir aí. O artigo definido não é uma, não é? A gente trabalha com uma associação de imagens, cinética, tudo vai desenvolver. Espero, já estou desenvolvendo isso lá numa dessas 280 páginas. E aqui eu penso, então o que eu estou chamando de praxis cênico espetacular? Um conjunto de multifacetado de atividades que com certeza alguém aqui vai me ajudar e me dar um nome novo para eu colocar aqui ao redor. Para se referir a teatro, então tem teatro documentário, teatro ligado à etnia, teatro ligado à gênero, teatro de natureza militante especificamente, ou por qualquer uma dessas conexões, teatro performativo, invisível, político, afinal de contas, todos os teatros são políticos, porque se você faz teatro num conglomerado social como nós, você já tem uma atitude política nesse sentido. Então, dentro disso aqui, eu posso colocar um monte de outras adjetivações que, em minha opinião, são todas do mesmo valor, uma vez que vem um artista ou um grupo de artistas defendendo o valor dessas proposições. Então elas precisam ser observadas por nós. Para não escrever tanta coisa, eu criei uma coisa que é grande também, mas em minha opinião, praxis, cênico espetacular, eu coloco tudo isso lá dentro. E eu vou tentar, ao longo do dia de hoje, dessa sessão, distribuir. Então eu pensei, o que há de unidade em todos esses aspectos que eu tratei agora? Aí eu cheguei a isso. O que Rubin falou e o que Aubignac falou, o Edelão, François. Todos os teatros que vieram à minha cabeça, todas as qualificações, todas elas estão ligadas à imagem. Ou, se vocês puderem me ajudar, alguma dessas manifestações do que seria o que a gente chama de hoje de artes da presença podem prescindir da imagem. Em minha opinião, eu nunca estou estudando isso já há um ano e meio, não consegui descobrir uma maneira de retirar a imagem de qualquer uma dessas manifestações e outras que no meu texto estão presentes. Então, imagem para mim, eu compreendo a partir do latim, da noção de aparência e semelhança. Né? Eu fiz para mim a seguinte pergunta. Vejo na cena algo que tem determinada aparência, é semelhante a outra imagem que existe ou existiu antes? São provocações que eu fui criando para mim, para desenvolver o meu trabalho, sempre aqui, numa relação com o imago, na sua condição de aparência e semelhança, o que é impossível de desligar
de ícone e ídolo, como nós dizemos em português, ícone e ídolo do grego, não é? E todos nós vamos nos lembrar de Narciso debruçado sobre o lago, dentro de sua própria imagem e embevecido pela fascinação. Essa imagem que ele vê lá, vocês vão ver aqui alguns trabalhos aqui, eu chamo de imagem visual fisicalizada. Ou seja, então, a imagem não é apenas uma imagem, são muitas imagens para as quais a gente tem que ter muita atenção, e é difícil você encontrar uma manifestação relacionada com o teatro que não inclua uma dessas imagens. Então, as minhas abordagens de natureza teórica, as provocações que está em Rubini, quando ele fala das imagens em movimento, como eu acabei de dizer aqui, do corpo imagem, que curiosamente ele recorta o corpo imagem para o estudo dele do cinema. Eu pergunto, será que é só cinema? Claro que não. O nosso corpo na cena é um corpo imagem. Eu pergunto, no espetáculo, todo corpo é simultaneamente imagem? E que natureza de imagem? Como nós iluminadores podemos contribuir? Para isso eu comecei a fazer conexões e acabei chegando na iconologia para estudar Panofsky, né? E a repercussão de Panofsky num homem chamado William John Thomas Mitchell, Tom Mitchell. Esses estudiosos são desconsiderados um ambiente teatral, mas eles estão ligados à cultura visual, à cultura do visual, aos estudos visuais, aos estudos do visual. Tem uma pessoa em quem eu acredito muito, que foi meu orientador no mestrado, meu professor em 1973, ele gosta mais de cultura do visual, estudo do visual, e eu, como homenagem a ele, eu deixei isso aqui. Então, o que é a praxis cênico espetacular? Como eu defino de modo simples? Atividade artística multifacetada, desde uma manifestação popular antiga até os mais revolucionários eventos performativos. Está tudo aí dentro. Né? E eu vou dizer por que isso é cênico, por que isso é espetacular e por que isso é uma praxis. Né? Então, praxis é do termo grego. A ramificação de pratei seria fazendo, uma coisa relacionada com fazer diferente do fazer poético que ainda não entrou na conversa aqui. Né? Então, os gregos fazem significar isso como uma ação prática ou atividade de qualquer natureza da qual participam homens livres. Como eu não sou grego, eu me dei a liberdade do meu tempo e digo seres humanos livres. Então, o que quer dizer essa liberdade aí? Eu quis incluir a noção de que qualquer coisa que você faz na sua vida, a você é dado o direito de avaliar. Quando você avalia, você pode partir para o passo seguinte com algum tipo de aprendizado, conhecimento. Desse modo, você relaciona para ter com gnosis e assim por diante o conhecimento, né? Então, cênica, todo mundo já sabe. O esquema é uma tenda ou barraca lá, né? E agora, para minha compreensão atual, eu digo um acontecimento de natureza estético-poética na qual um artista ou um grupo de artistas aplica conceitos e ações para elaborar um encontro, confronto com seu público, sem o qual o público a cena não se efetiva, exigindo lugares ou abrigos particulares para a cena. Tal relação com o público inclui operações visuais, como não é possível deixar de lado, mesmo que a gente possa... Ok. Então, como isso se relaciona com as questões visuais? Então, aquela abordagem que foi feita hoje de manhã, da visão como um processo físico-químico, e aí até eu colocaria biofísico-químico, que se refere ao processo de sensação produzida pela luz que incide sobre o corpo, e aqui corpo do grego também, corpus, no sentido de matéria de qualquer natureza, e quando a gente vai se relacionar com o corpo do performer, nós incluiremos sua mente, uma vez que corpo e mente são tão dissociáveis quanto visão e visualidade. E aí eu completo um corpo, esse efetiva ou se completa quando uma pessoa aplica sua capacidade de ver, mixando com sua memória e experiência, e é estimulado na sua condição de complexo perceptivo. Aqui eu estou fazendo uma base na neurociência, tem autores com os quais eu me relaciono, que eu posso depois passar para vocês, Pilchin, Kosslyn, Bay, Shepard, Marta, Pará, quando eles tratam da
a sensação de ver, como essa operação imediata de ver, depois o movimento seguinte, qual seja aquele de mixar o que eu vi com a minha percepção, ou seja, o que nós chamamos de imaginário, com a minha história, como que o mundo me tocou e como que isso é o que eu acabei de ver está mixado a partir de agora, a partir da minha percepção. Tá? Claro isso. Então, isso é uma questão da neurociência que às vezes fica complicado. Por isso que eu trato de visão e visualidade, dizendo que são dissociáveis, porque mesmo no ato da visão já há um juízo, um julgamento, neste caso, da percepção, ou seja, do imaginário, né, e toca no nosso inconsciente para lembrar a psicanálise, ou seja, o que a gente vê, uma vez que toca no inconsciente. Quando alguém diz para você, como nós aprendemos no segundo grau, o ser humano é um ser racional, ok? Isso é parcialmente verdadeiro, porque o inconsciente está aqui e a gente não domina. Então, talvez você pode dizer, o ser humano é um ser irracional, uma vez que ele não domina o racional. Nós estamos aqui na universidade fazendo um esforço para construir um conjunto de códigos, de linguagens, para que a gente tenha a impressão para o outro que nós somos racionais. Então, esses percursos querem dizer o quê? Percurso do latim, no prefixo ter, que é por completo um caminho que se realiza, e curso de caminho, trajeto. Antes, na minha pesquisa, quando eu comecei a escrever isso há alguns meses atrás, ao invés de percurso aqui, eu tinha lugar. Mas lugar ainda era muito... Ainda que o meu lugar seja um lugar que eu trago da geografia humanista, um lugar na condição de espaço, cujo sentido é marcado, gravado, no sentido do grego, de caráter, marca gravada, por um ser humano, por um ser humano. Mas ainda me parecia muito distante. Eu coloquei percurso e eu vou tentar, ao longo da minha conversa, dizer para vocês por que eu prefiro percurso ao invés de lugar ou de espaço. Então, práxis como percurso, processo, movimento, no contexto cinético que conecta performer e espectador. Então, performer também de origem latina, no sentido de ter este completo aqui, forma de formare, né, no sentido de que é um percurso para formar alguma coisa, né, que é o que a gente faz. E espectador do latim também, que no sentido de é apenas esse aqui, é simplesmente alguém que aceita o contrato social, atende ao seu convite e vai ver o evento de qualquer natureza. Pode ser ensinado para julgar a previdência. Se ele não está tomando a ação ativa ali, para ele estar nessa função de espectador. Pode ser numa ópera, pode ser um espetáculo mais careta que você puder imaginar, ou no trabalho que Lua escreveu para a gente, aí que a gente tem a função de espectador em algum momento. Então, todos os trabalhos foram mencionados aqui. Então, de onde eu tiro essa história toda para me localizar na visualidade? Na visualidade, todo mundo já está vendo isso, eu estou aqui fazendo só uma passagem com isso, vocês já viram isso alguns dias que estava aqui presente, né? No sentido de que isso eu trago lá de Raul Costa e desenvolvo, estou aprendendo hoje ainda a tentar mostrar para vocês o desenvolvimento, que no final eu estou considerando visão e visualidade como fatos sociais. Portanto, políticos, uma articulação, memória e experiência, ou seja, a minha relação com o imaginário e quando eu vou trabalhar com visualidade no teatro, o meu processo mnemônico entra em atividade e eu respondo essas provocações com o meu repertório. Espero que o diretor aceite aquilo e que, se for um grupo, que o coletivo aceite para a gente viajar juntos em cada decisão que é tomada. Então, o que eu chamo de visualidade é a qualidade visual da qual o acontecimento cênico é impregnado. Então, é muito dinâmico, não é? A visualidade não é um carinho que você coloca. É impregnar um evento. Ou seja, eu chamo isso de pensamento ou reflexão visual. Pensamento aqui, tipo novo pensamento lá, na origem antiga do latim, que é pesar cuidadosamente, que está ligado com práxis. Cada coisa que eu faço, eu peso cuidadosamente para saber se aquilo vai ser possível transportar na minha bagagem ou eu não consigo carregar aquilo. Então, no nosso trabalho específico,
em minha opinião, isso se refere a escolhas efetivadas pelo iluminador, pela iluminadora, pela pessoa iluminadora que está trabalhando aqui na pesquisa, que inclui a interação do seu imaginário com diversificados aspectos culturais em parceria com outros artistas envolvidos no espetáculo. É um trabalho de parceria. É um trabalho, claro que tem que abrir a discussão, mas no final todos nós estamos unidos num único objetivo: construir um conjunto de movimentos que, em nossa opinião, provoca o espectador. Então, a visualidade, assim como a visão, somente se efetiva no encontro com esse coagente, que é o nosso espectador, da imagem cênica espetacular, que já foi denominado de público, espectador, fruidor. Eu só não uso alguns dos termos aqui porque fica a impressão que o espectador é um ser passivo. Infelizmente, não há espectador passivo, porque ninguém domina o inconsciente dele. Ele faz o que você dá para ele. Nem ele domina, imagine você que for, então seria uma pretensão. Então, o que eu estou chamando de corpos aqui, vem do latim, no sentido de forma e aparência, mas matéria de qualquer natureza. E quando a gente traz para o nosso trabalho, esse corpo, aparência, forma, espaço, lugar, em ilumínio, ganha uma noção ampliada de corpo que se refere às conexões indissociáveis corpo-mente. E aí eu me relaciono com a psicanálise. Eu não sou analisante, não sou analisado, nem sou psicanalista. A psicanálise me dá um conhecimento que serve muito para mim, porque nessa noção ampliada de corpo estão incluídos os desejos. E antigamente, quando nós estudávamos interpretação, né, eu vi que interpretou, fui ator, eu era uma pessoa nessa época. Então, tinha um diretor que perguntava para mim assim: que desejo move você aí agora? Eu dizia: eu estou tranquilo, não é personagem. Que desejo move nesse momento? Então, desejo para mim é uma palavra importante, chave. E quando eu uso a transdimensional, eu estou partindo dessa capacidade do corpo do ser humano de romper limites da tridimensionalidade. E aqui nós chegamos num ponto muito importante, que é esse ir além de, romper barreiras, né? Quebrar fronteiras, de modo violento ou não, pode ser quebrar. Então, a transdimensionalidade desse corpo com o qual eu trabalho é só a capacidade de romper os limites da tridimensionalidade. Não é nada holístico, muito holístico não, é da neurociência, eu vou tentar chegar lá. Então, a imagem da corporata é uma imagem ligada com o contexto policêmico, porque essa minha investigação é transdisciplinar, que eu vou, por exemplo, na imagem mental da neurociência e da psicanálise, a imagem, aliás, a marca corporal que eu mencionei aqui, ela se pergunta: será a imagem mental visual? Tem gente estudando, se perguntando qual é a natureza da imagem mental, aquilo que a gente produz. Eles não chegaram ainda a nenhuma conclusão. Não há nenhuma teoria conciliatória do conceito de imagem e um conjunto de áreas do conhecimento que estão discutindo, e é muito bom para a gente que eles estão produzindo conhecimento. Então, eu trato da imagem áptica também, áptica ligada a aptos do grego, que é tátil, não é? Estou olhando aqui vocês, eu tenho uma imagem áptica a partir dos cabelos. Eu posso, se Veronique chegar perto de tocar o cabelo dela, eu consigo compreender a diferença entre ela e algo por causa desse processamento da imagem áptica, que a gente adoraria que o nosso espetáculo, o nosso público tivesse vontade de subir no palco faminto para nos tocar, não é? Mas ele não vai, porque tem as convenções, não é? Então o público teria essas convenções. E uma imagem que eu chamo de imagem sonora, para fazer uma diferença da imagem verbal gravada que está no final. Eu tenho uma imagem sonora e a imagem verbal, gravada a imagem verbal e sonora, não é? E essa imagem visual fisicalizada, que é a imagem que nós usamos e que está aqui nesse papel, que está aqui nesse meu adereço aqui, que é esse registro material que possibilita a reprodução. Então, toda a imagem gravada e reproduzida. Além da imagem, das imagens verbal sonora e a imagem verbal gravada. E aqui, essa imagem verbal gravada, eu estou me referindo à imposição da linguagem articulada com base nas línguas particulares e suas estruturas gramaticais, que a gente aplica na nossa redação aqui e assim por diante.
Então, isso é só uma pequena pincelada das possíveis abordagens de imagem que eu vou fazer dentro do meu trabalho, fazendo essas diferenciações, né, para compreender até onde eu posso chegar com essa natureza polissêmica da imagem. Para isso, eu fui, durante algum tempo, me relacionar com Hans Belt, porque, deixa eu ver se tem outro nome, é aqui mesmo. Hans Belt, ele faz uma crítica a um autor norte-americano chamado Thomas Mitchell, que criou um trinômio para a pesquisa dele, que é imagem, texto e ideologia. Ele está ligado à publicidade, à média, eu não chamo mídia, eu chamo média do latim, plural de médium. Então, ele critica um pouco por causa dos comprometimentos com o marxismo que estão lá em Mitchell. E quando ele traz para o trabalho dele de antropologia, ele cria, então, em busca da antropologia da imagem, de uma antropologia da imagem, imagem de corpo. Quando ele está fazendo esse raciocínio, ele trata o corpo como um meio vivo, capaz de perceber, criar e projetar imagens. Médium, seu caráter polissêmico e aplicação polivalente como proprietário e o corpo também como destinatário de imagens. O corpo como médium é administrado pelas suas próprias capacidades visuais. Eu sou de formamento visual, depende das suas capacidades visuais e assim por diante. Então, o corpo, em latim, uma aparência, forma, no sentido de cor, textura, volume, então, matéria de qualquer natureza. E aí, Belkin diz, no caso de atores, imagens que representam corpos, caso em que os atores atuam como médium no sentido mais pleno e original. E ele conclui essa fala dizendo o corpo como arquétipo de todas as médias visuais. Isso para mim é um presente que ele dá para os performers, os atuantes. Na verdade, atuante, se a gente for pegar no latim, que é ato, né? Atuante em inglês, ator, pode também, interpretação, acting, também é a mesma. Quando a gente diz atuante, a gente pode estar dizendo ator. Porque o ator é um atuante, aliás, vem da mesma raiz no latim, ectum. E também esse corpo como arquétipo de todas as mídias visuais, relacionado com o que o Rodrigo diz, abre para mim um leque enorme e me alimenta, tem me alimentado nesses últimos meses para estudar e escrever. E aí eu finalizo isso dizendo, a noção de corpo aqui incorporada, a noção de corpo aqui estudada refere-se ao complexo corpo-mente, uma vez que é indissociável, né? E aí tem aqui essa referência a Belkin. E esse é uma relação com o meu título e o meu resumo. Então, até para me expor para vocês, para vocês compreenderem que eu passo pela mesma armadilha que vocês, eu vou ler o texto que eu escrevi agora. Do título até as palavras-chave. E aí vocês podem relacionar com o que eu falei e estar aberto a receber críticas. Quem sabe vai me ajudar muito aqui. Então, imagem e praxis sempre espetacular. Subtítulo: percursos de visualidades em corpos transdimensionais. Então, explicar a última parte, eu vou fazer isso um pouco, para fazer isso. Resumo. O trabalho aqui apresentado discute aspectos da noção de imagem, notadamente da sua contribuição para a praxis sendo espetacular, assinalando certa natureza de percurso engendrado pela visualidade efetivada através de conexões entre corpos, a saber, aquele do ator e outro do performer, assim como o corpo do espectador público fluidor e possivelmente com outras naturezas de corpos envolvidos na praxis acima mencionada, abordando uma compreensão particular de transdimensionalidade. A expressão praxis sendo espetacular é aqui aplicada para contemplar o amálgama de atividades relacionadas ao teatro, a dança, as artes cênicas, a teatralidade, na atividade, performatividade, as artes da presença, entre outros tratos artísticos, de natureza similar, incluindo novas qualificações que surgirão mesmo depois de finalizada esta etapa da presente pesquisa. A noção de percurso sugere certa natureza de trajetória,
segue um caminho, segue um processo. Ao incorporar a noção de visualidade, esse estudo opera também com o viés da cultura do visual, dos estudos do visual, campo de pesquisa desenvolvido no ambiente anglo-saxão nas últimas 4 décadas aproximadamente. A estratégia que pressupõe uma abordagem do corpo na sua condição transdimensional origina-se no entendimento de que a praxis, sempre espetacular, inclui instâncias visuais, lida com imagens de naturezas diversificadas, o que pode constituir uma rota para estudos sistematizados, como aqui na acepção latina de matéria de quaisquer naturezas, corpus com plural corpo. Palavra-chave, imagem, praxis sempre espetacular, percurso, visualidade, corpo e transdimensionalidade. Então, isso é o que eu escrevi para o meu resumo para vender o peixe. Quando eu tenho mais tempo com vocês, eu vim de primeiro aqui, depois passei para cá. Leve em consideração que uma pessoa não vai ver isso e vai ler isso aqui. Saber se ela vai comprar esse peixe. Né? Então, eu agora vou levantar para fazer certas conexões. Por exemplo, quando o Mini diz o que. Vou vender um peixoleiro. Tomamos consciência que o que é dado a ver pelo espaço cênico é uma imagem. Já falamos bastante sobre a visão, visibilidade e visualidade, e aqui ele toca na questão do espaço, vai ficando como cênico. Eu queria chamar a atenção para isso. No meu trabalho, quando a gente pensa em espaço cênico, pensa sempre no lugar onde a cena vai acontecer. É isso, né? Eu quero fazer outra abordagem. Eu quero compreender o espaço cênico no corpo do performer do atuante. Uma vez que ele é um corpo tridimensional. Então, eu considero o espaço primeiro, no sentido latino, de original, de profundo, o corpo do performer. É com ele que eu lido. Se você me der um performer, só eu faço um espetáculo de 200 horas. Depende dele como é que a gente vai se organizar. Então, o meu espaço começa nele. Eu começo a estudar o espaço, começo a estudar esse corpo que eu vou chamar daqui a pouco de transdimensional. Aí ele diz que o espaço é cênico, nós já compreendemos o lugar onde a cena acontece, mas eu quero voltar. Eu quero dizer que esse espaço está no corpo do performer. E eu já perguntei lá, será que o performer é uma imagem? Eu acredito que sim. Talvez no final do meu trabalho eu diga que não. Mas agora eu estou dizendo que, em minha opinião, o corpo do performer é uma imagem. Que imagem é essa? A imagem do corpo do performer, ela não existe. Só existe para quem vender o performer. Quem não pode ver. Quem tem um cachorro em casa, um gatinho em casa, eu adoro animais, você pode escrever para mim o seu gatinho. O seu gatinho será o gatinho que está em casa, aquele que você lembrou, o que você descreveu para mim e o que eu fiz. Então, eu abro o mesmo da imagem, foi uma compreensão que eu desenvolvi, que eu compreendo a imagem como uma das principais articulações humanas para desconstruir a noção de propriedade. Não adianta você ensaiar 3 anos. Se você não tiver o seu espectador lá, sua imagem jamais acontecerá. Tem muitos autores que tratam da questão da imagem. A Letícia gosta de Santa Ela, né? Martinho Jolie, né? Martinho Jolie, ela disse, ela é a imagem de 1 segundo no lugar do primeiro. Como a imagem de Narciso. Né? E aí eu lembrei Zola, de Zola, quando ele diz ao teatro, ele se ajusta aqui pra gente, ou não, ele não vai para lugar nenhum, vai acabar. O teatro não acabou e ele já morreu. Então, por causa dessa rebeldia, aqui na minha imagem que eu estudo, eu considero um dos mais altos graus de rebeldia do teatro, porque a noção de imagem como reprodução, como o segundo no lugar do primeiro, no teatro não pode. E a imagem da cena ela é uma. A peça vai começar de novo. Então, a nossa imagem desconstrói certos pressupostos da semiótica, inclusive. Não é? Nossa imagem ela é uma imagem da mais alta que é o dia, ela só existe naquele momento e quando o espectador vai embora, ela não deixa de existir, e aí eu vou entrar no próximo passo, que é isso aqui. Estando eu aqui, ou qualquer um de nós que vier aqui, eu estou aqui.
aqui contido na minha tridimensionalidade específica, objetiva, assim, não é? Estou aqui contido nela, mas eu chego até você. Na natureza de ondas, de matéria e energia. A mesma coisa que o Sol faz, eu estou fazendo aqui com vocês. O Sol agora está transformando hidrogênio em hélio, né, na fusão nuclear. Nessa transformação de hidrogênio em hélio, o Sol produz muita matéria, energia que ele não precisa mais de dispensa no sistema. Parte disso chega na Terra, nos alimenta 8 minutos depois, nos alimenta por um ano aproximadamente. Então, a mesma coisa que o Sol faz, o performance cena, a performance cena, o atuante, a atuante, é o Sol. Ou você pode dizer, é uma deusa valcúrbica, que eu mencionei hoje de manhã, a deusa do Sol, porque para aquela civilização, o Sol, o fogo é feminino, né? Porque, por causa das questões do nascimento. Então, o performance cena, ele se projeta em direção ao alto. Nesse momento, ele destrói os limites da tridimensionalidade. Então, esse corpo alcança uma transdimensão que, ao chegar em você, você passa pela sensação da visão, a sensação da audição, até a visualidade arte que você toca em mim com os seus processos de associação, como na psicologia se trata, isso vai ficando em você. Então, toca a sensação, depois percepção, imaginário, e isso começa a produzir um comunhão nos seus desejos, na sua condição de pessoa, e acaba o espetáculo e você vai, e leva para o resto da vida isso. Ou você acha que você, alguém mais domina, vou pegar isso aqui, vou pegar esse HD aqui, vou alargar. Isso dá. Fica com a gente, no nosso corpo, na nossa alma, no nosso desejo, qualquer nome que você chame para isso, se você é religioso ou não. Nessa, a relação com isso, ela é objetiva, ela é propício, não vai tocar. Então, é isso que é o corpo dimensional. E é um corpo perene, que nunca mais acaba. Porque você é um pequeno ponto no universo e você vai sair. Mesmo que você encontre com uma pessoa que você não conheço na rua, parte daquilo que você recebeu vai tocar na pessoa, ela nem sabe. Né? Porque são projeções, né? Aí você pode sentar com a área e discutir questões específicas dos pratos da peça. Essa é uma abordagem racional, mas não é só com ela que eu lido, uma vez que eu vou para a neurociência, para tentar compreender na neurociência os processos de sensação, percepção, de emoção e sentimento. Tipo Cláudia, qual é o caminho? Qual dia chega aqui, qual dia é uma surfista, então ela vai resolver nadar lá na praia, pegar uma onda. Ela está pegando uma onda, vem um tubarão na direção dela. Então, é produzida a emoção de ter um tubarão vindo na sua direção. Tem um moço que também é surfista, que está você pegando onda, vem com a prancha dele e afugenta o tubarão. Você não move aquela emoção, começa a se transformar em seu terra, você não controla, né? Em sentimento. Começa com uma rede, jogar um lado da televisão, você almoçar na casa da família do rapaz, que se tem amigos e tal. Isso é só um exemplo que pode ocorrer. Então, emoção não é sábio. E sentimento com que você produz. Sensação, percepção, emoção e sentimento. Então, esse é basicamente o nível de estudo que está me interessando agora. E aí, uma pessoa conversando comigo hoje de manhã, estava saindo do café, a pessoa se referiu a mim como um historiador da iluminação. Eu não sou historiador da iluminação, nós temos uma historiadora da iluminação aqui, eu sou apenas um curioso, e aí eu vou colocar para vocês imagens, sem fazer muitos comentários, daquilo que eu tenho produzido. Aqui tem imagem da década de 90, recente, sem nenhum, talvez, eu já tenha assistido alguma dessas coisas, mas não, acho que está chegando lá. Então, ok, são imagens de espetáculos que eu fiz. Espero que mude. Esse é o mesmo espetáculo ainda, esse é o mesmo
espetáculo ali. Então, se alguém ouvir uma imagem e quiser fazer um comentário depois, tudo bem. Vê essa luminária vermelha aqui, isso é tudo menos realista, né? Porque tem um mar de vermelhos aqui, que está havendo uma disputa entre esses casais, essa luminária vermelha, que está acesa, é um elipsoidal de 5 graus, vermelho, caindo aqui dentro dele, então ela não faria tudo isso. Então tem um mar aqui de Fresnel fazendo esse mar de vermelho e esse elipso cortando aí. Isso aqui já é outra peça. A gaivota, isso aqui é uma lenda africana, são só imagens que eu produzi ao longo da minha vida, né? Mais recentes. As comprarias, Jorge Andrade, as comprarias também, isso é o mesmo espetáculo. O mesmo espetáculo, e aqui, caso sério, é um espetáculo realista, um exercício de iluminação realista para quem tem alguma curiosidade. Por exemplo, o que está iluminando esta sala é essa luminária, correto? É, mas não é não. Se a gente observa a sombra deste sofá, a luminária que está aqui em cima é um elipso que vem, corta aqui e vem aqui. E aqui há essa mesma luminária, esse elipso, não é ele, que tem outro elipso fazendo isso aqui para dar a impressão que é só essa fonte de luz que está promovendo essa visualidade. O que coloca você no mundo é a sombra. E aqui eu tenho uma sombra projetada por essa luminária nos corpos e no ambiente, que eu não deixo ver, porque eu preencho ela com luz dos elipses, para fazer você acreditar que aqui tem, que aquela está fazendo tudo isso. Não, você tem um efeito aqui, um outro efeito aqui. Além dos efeitos que estão entrando aqui para completar, em uma densidade muito baixa, com filtro de densa, de neutra densidade, para não produzir sombra e entrar bem tranquilo. Então, para construir essa coisa, a mentira, tanto que a gente odeia, a ilusão, mas esse espetáculo precisava disso, né? Então, só como comentário para vocês entenderem essa minha viagem da construção das imagens. Eu espero que o meu mouse atenda. Ele agora se fundou e não atende mais. Ok. Isso aqui é a minha aula de iluminação. Com objetos que tem lá no meu laboratório, todo mundo sabe o que é isso, mas eu vou passar, porque ninguém tem mais sabe de ver isso aqui. Então, vocês entenderam, isso aqui trabalha feito para os alunos, eles constroem isso aqui, aí eles fazem, tá vendo essa experiência de como que a sombra é preenchida por uma cor que não está, essa história toda que todos nós sabemos, mas só para vocês darem um exemplo, eu tenho um exemplo de como eu também atuo lá nas minhas aulas, né? Isso aqui, isso tudo é no mais alto grau de pobreza. Isso aqui é PC, né? Isso é PC. Isso aqui é cenário luz meu, que é um espetáculo absolutamente real. Crime na ilha das cabras. Nessa ponte aqui, saía água, nessa ponte. Saía água. Uma personagem cai lá e morre, afogada. Isso aqui é desgraça de uma criança, que a cenografia, você tinha uma pergunta? Não, ele morre de verdade. Pois é, isso é crime da ilha das cabras, desculpa, isso aqui é desgraça de uma criança, isso aqui é cenário e iluminação, são assinados por mim, não tem nenhuma parede, é só um mar preto atrás e essa alta densidade de croma iluminando isso aqui, cada uma edição que é uma impressão que é uma noite, não é? Com a luz incandescente lá fora e assim por diante, isso aqui já, aí o quê? Absolutamente não realista. Chama-se escavador. Isso aqui é um poço no qual uma pessoa caiu e está lá e precisa ser resgatada. Então é uma outra abordagem. Mesmo lugar, agora já no meio da noite, sem as luzes que estavam iluminando. Esse homem está lá dentro, consegue uma luminária para procurar a pessoa. E aí eles encontram a pessoa que está lá embaixo, estão fazendo o processo de retirar a pessoa. Né? Esse é o momento no qual a pessoa já saiu, o espaço está vazio. Eu coloco esse elipso para fazer essa localização do fosso que a pessoa caiu. Isso aqui de partida, Samuel Beckett, né? Estou passando. Isso é um espetáculo chamado Mário Guzmão, em homenagem a um grande ator baiano negro, já falecido, que é muito meu amigo, trabalhando na década de 70. Esse é o mesmo espetáculo ainda, Esse homem aqui, ele é um
pessoa acostumada no candomblé com o orixá, que tem essa cor vermelha aqui, né? Que é o orixá está lá em cima. E ele está recebendo a luz do orixá aqui, mas o orixá em si não tem o vermelho. O orixá está com só uma luz aquecida para ser iluminada, mas o vermelho está projetado nele aqui. Isso é uma viagem da minha cabeça. Aí você vê o orixá projetado para frente, ele aqui da frente recebendo o orixá. Aqui ainda está o Xangô, aqui na nossa mitologia. Então assim, eu vou passando demais. Aí é outro espetáculo aqui, um tratamento absolutamente não realista, nada realista. Né? Isso é um espetáculo chamado Javalis. Javalis. Isso, Pássaro de Copacabana. Vocês estão vendo na maioria das coisas, vocês estão vendo fotos do meu grupo, que chama-se Teatro Nu. Esse é Marcelo Prado, que é um ator do meu grupo. Né? 10 minutos? É meio que tem tudo isso ainda? Então. Esse é o mesmo Marcelo, e ele faz um travesti que vive na época da época na década de 60 e deslocado disso, ele está preparando o show dele, né? Então tem uma série de discussões do momento. Esse é um grande ator. Esse homem aqui, ele tem marca enorme. É uma ator desses atores sem tamanho. Então ela vai ver mais. Maravilhoso. Aqui isso aqui é uma cadeia e eu projeto essa grade dele. Isso é um outro espetáculo realista chamado Pequenas Raposas. É uma cena de noite, bem aquela cena que todo mundo que critica o realismo critica, que é isso aí. A luz da noite que entra pela janela, criando uma atmosfera reladora. A segunda hora eu passei lá o esforço do cara morreu. Eu faço isso aqui também. Agora, isso aqui para fazer aqui para nós é difícil. Para fazer isso aqui para lidar com as questões de luminância e iluminância é difícil. É difícil. Isso é o cenário dessa peça. Aqui é a maquete que eu fiz com essas mãos. Essa é a maquete. Já está bem lá a luz da janela que eu sujei lá? Lá era a noite, aqui é dia. Está aqui, ó, essa é a maquete. Isso é o cenário pronto. Aqui é a maquete, aqui é o cenário pronto. O que é que acontece? Eu não consegui dinheiro para comprar nenhum papel de parede mais próximo daquele. Então, mais próximo desse aqui, eu comprei esse papel de parede e resolveu o meu problema. Ninguém enviou a maquete para conferir, que nada tem. Só o diretor que viu, né? Então, esse mármore aqui, esse aqui é o dedinho, então, do mármore, com as próprias mãos. Essa minha filha que fez essa foto. Isso é uma cena da peça, uma cena na noite, quando o casal está discutindo. Isso aqui é Quartet, é o meu espetáculo que representou, estava naquela comitiva brasileira na Quadrienal de Praga, e que recebeu também um prêmio nacional de iluminação, porque aqui eu fiz iluminação e cenografia. Isso aqui é uma iluminação realista, caída que eu fiz, e essa daqui é uma iluminação diferenciada. Apenas 4 retângulos de metal, porque eu trato aqui de corpos fragmentados, então eu gosto muito dessas. Esses corpos em pedaços. Nesse caso aqui, eles estão contando mentiras. E todas essas mentiras e manipulações são todas iluminadas na família do verbo dele. Tudo é dele. Quando eles estão se abrindo, eles não conseguem se segurar e falar a verdade, é tudo incandescência, tudo do âmbar e do azul. O verde denuncia a minha maneira de mostrar que eles estão contando mentira. Aqui. Eles não conseguem esconder que estão apaixonados um pelo outro, então tem essa cor aquecida, o coração, a alma não se segura, é diferente disso aqui, que é um querendo manipular o outro. Isso é o Romeu e Julieta. Eu fiz o Romeu e Julieta com uma casa só, porque a nossa volta de Romeu e Julieta aqui não é uma relação de dois adolescentes. Romeu e Julieta é sobre a intransigência humana. A incapacidade de entender, de se abrir para o desejo do outro. Então eu fiz uma casa só, que eram as duas casas, porque são dois adolescentes com os mesmos desejos, sonhos e tal. E eu fiz uma casa só. Então as duas famílias transitavam ali. É bastante interessante. Esse é o momento da morte deles, isso é o cenário aí dos deuses, né? Que é o momento em que ele desperta e encontra ela, e ela vê que ele está morto, né? Lá, quando ele entra aquela janela, para ter aquela relação com ela lá em cima, lá no quarto deles, que essa
isso aqui é lá em cima, aqui em cima, ó, aqui, ó, e aqui a gente vendo aquilo de perto. Aqui. Isso no nosso laboratóriozinho, lá na escolinha de teatro, que a gente chama de trinco. Isso é no momento em que eles se encontram na festa, no salão. Julieta está aqui com as amigas conversando, ele chegou aqui, eles se olham, pá, tchim. Ainda tem 5 minutos? Eu estou feliz. Na hora que eles se encontram, eu passo as duas sombras para eles se encontrarem aqui, ó. As duas sombras se encontram. Pá. Aí eu tenho atores do tamanho desses aí, jovens, assim, essa menina deve ter 20 e poucos anos, ele também, ele é um pouco mais velho, que fazem a marca de novo no lugar certíssimo para as cabeças se encontrarem. Estou fazendo essa relação entre corpo e mente, não é? Então, mas isso é tipo assim, 5, 6, pá, acabou. Ele é, eu adorava. Isso é um trabalho do nosso grupo, onde a ação que ocorre no palco está projetada na tela em tempo real. Isso é sobre essa personagem aqui que convida pessoas para casa, mata as pessoas e come com noz moscada. Esse é o mesmo ator do nosso grupo também, Betão, fazendo Sargento Getúlio. O cenário é só esse pedaço de automóvel aí, a peça que passa toda aí. Essa é a mulher dele. Ele começa a lembrar da mulher dele que morreu e diz: a minha mulher agora é uma Lara de Veira morta. E essa é a minha imagem. O cenário são 3 metros. Quando ele acaba de dizer essa parte, o cenário se enche completamente com uma Lara de Veira morta. Ele vai lembrando dela, e eu vou. Ela, aí ela começa a subir no vidro do carro, aparece ela, aí tem 10 graus nela, ele começa a falar, lembrar dela, minha mulher agora é uma laranjeira boa, a laranjeira boa. E aí tomou o palco inteiro, o cenário era só 3 metros. O cenário é só isso aí. Isso é um momento em que ele está nas fantasias, e assim por diante. Isso é também com os shows, se quem quiser me convidar para o show aí, beleza. A gente faz. Isso é show de uma colega, nossa cantora, excelente cantora. Isso é o som dos passos de Beckett. Isso é um Manner de Jekyll. É um cenário com a terra dos dois lados. Isso ainda é um Manner de Jekyll. Isso também é um Manner de Jekyll. Isso aqui é o homem lá no Rio da Noite andando. Isso é um trabalho de pintura da década de 80. Eu dei muito, tinha mais tempo naquela época. Aqui tem umas imagens de zoom com outro espetáculo, mas eu quero mostrar para vocês umas outras imagens para acabar. Isso aqui é um espetáculo de dança, que um rapaz escreveu uma coreografia para um dançarino baiano e ele dançou a coreografia. Vocês conhecem esse dançarino? Conhece esse dançarino? É esse que está aqui mesmo. Isso aqui foi em 2010. Ele ainda era quase uma pessoa naquela época. Era muito chão. Que era um molde que caiu. Então era tudo muito chão. Muito massa, agora é muita contração aqui. Era isso que eu tinha para falar para vocês. Eu fico muito agradecido. Vocês são minhas cobaias. Eu espero que vocês me deem.